Com certeza você já ouviu falar em sopro cardíaco. Talvez algum familiar seu ou até você mesmo já tenha tido sopro no coração. Mas o que é sopro cardíaco? Do que se trata? Será que é uma coisa perigosa? É sinal de que alguma coisa está errada? A gente vai aprender hoje do que se trata esse tal sopro cardíaco. Aproveita e já deixa a sua curtida aqui embaixo e se inscreva no canal para sempre receber informações como essas daqui. Quando a gente usa esse aparelho aqui, que é o estetoscópio, para ouvir o coração de um paciente, o que a gente espera ouvir, se o paciente for saudável, é aquele famoso tum-tá. Porém, além desse tum-tá, existem muitos outros ruídos e sons que podem ser ouvidos no coração de alguém. E dentre esses outros ruídos e sons extras, existem os sopros. O sopro acontece quando o fluxo de sangue dentro do coração se altera por algum motivo, quando principalmente há turbilhonamento do fluxo sanguíneo ou uma aceleração desse fluxo. Doenças nas válvulas do coração e defeitos do septo do coração são causas comuns de sopro cardíaco, dentre outras doenças também. A propósito, o septo é aquela parede ou aquela separação que existe entre o lado direito e esquerdo do coração, que em condições normais não se comunicam. Sopros também podem acontecer sem que haja nenhuma alteração estrutural do coração, como no caso da febre, da anemia e de algumas doenças da tireoide. E mais, nem sempre sopro é sinônimo de doença, seja dentro ou seja fora do coração. Então, crianças, jovens adultos, grávidas, podem apresentar sopros cardíacos sem nenhuma doença subjacente. Então, quem tem sopro tem que ser submetido a uma avaliação médica para se definir se esse sopro é inocente ou se tem alguma doença de base associada. Já te adianto o seguinte: quem tem sopro acompanhado de sintomas como falta de ar, dor no peito, desmaios, tontura, palpitação, cianose, que é o arroxeamento da boca ou das extremidades do corpo, provavelmente tem alguma doença cardíaca associada. Se você tem algum desses sintomas, ou tem sopro, ou ambos, procure um cardiologista que você tem que ser avaliado. Se você gostou desse vídeo, curte aqui embaixo e comenta o que você achou desse vídeo. Também compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal. E não esqueça de ativar o sininho de notificação. Um abraço para você.